A gente muda de assunto. Quero fazer um alerta agora para todos os pais. O Primeiro Impacto preparou mais uma reportagem especial sobre as batalhas das arminhas de gel. O Inmetro já emitiu uma alerta sobre o produto que é comercializado, como mostramos anteriormente, livremente na 25 de março. Segundo as autoridades, as pistolas de gel não são consideradas brinquedos. Então, fique esperto que o perigo pode estar dentro da sua casa. Primeiro, elas ganharam as periferias da cidade e logo chegaram nas regiões de alto padrão. Essas armas disparam bolinhas de gel e o que aparentemente não traria nenhum risco, seria somente uma brincadeira, tem causado medo na população. Isso porque, além do fato de que a bolinha é lançada com tanta força que pode ferir gravemente caso atinja alguém, elas também são confundidas com armas de verdade. É o caso do mototaxista Pedro Henrique da Silva, de 28 anos, que foi morto no Rio de Janeiro após uma facção encontrar uma foto dele com uma arma de gel. É importante a gente esclarecer que esses simulacros não são brinquedos, não é? E esses simulacros imitam aí armas de alto calibre. Isso pode gerar uma situação em que a pessoa confunda aí em se tratar de um confronto ou de algo que leve aí a uma atuação, por exemplo, da segurança pública em uma atuação de legítima defesa. Em São Paulo, mais um caso. Um grupo de 18 jovens foi detido pela Polícia Militar na zona sul da capital paulista, depois de disparar contra pedestres, motoristas e motociclistas. Uma tabacaria foi atingida pelo grupo e um funcionário foi atingido no rosto. E um acabou no meu olho. A gente saiu lá pra fora, tirou satisfação, que a gente não tava envolvido com nada, com nenhuma brincadeira deles, que eu nem gosto desse tipo de brincadeira. Aí um deles veio até a gente, começou a uma confusão, bater boca. Aí ele veio pra cima de mim, começou a cuspir na minha cara, empurrei ele, ele não socou na minha cara. Aí ele voltou, chamou os amigos dele, viu a renca de gente pra cima de mim. Perguntar quem foi que bateu nele. Aí o que já tinha te batido, eu tava dentro do caixa mexendo no celular, ele veio, deu um tapa na minha cara, o pessoal já me afastou, já empurrou todo mundo, tentou expulsar eles, aí deu uma confusão e aí a gente chamou a polícia. Mas afinal, esse tipo de objeto pode ser considerado brinquedo? De acordo com a Inmetro, a regulamentação define que brinquedo é produto que pode ser usado por crianças menores de 14 anos. Portanto, as armas de gel não são classificadas assim. Mas a comercialização é feita em lojas físicas e online, com preços que podem passar de R$300. Como o Inmetro ele tem todos os seus padrões de regulamentação, ele deixa claro que isso não é um brinquedo, mas também ele suscita a discussão acerca da regulamentação desses simulacros. Porque em face dessa omissão, né, você tem essa compra aí sem nenhuma regulamentação e que pode gerar esses danos, principalmente essa confusão com armas reais, né? Levando a situações que podem aí acarretar, inclusive, em letalidade dessas pessoas. A professora de Direito Criminal, Renata Furbino, ressalta que a brincadeira pode se tornar um crime e que é preciso uma regulamentação própria para as arminhas de gel. Se eu sou atingido com esse gel, e esse gel dá origem a qualquer tipo de lesão, a pessoa tem que primeiro, né, fazer esse boletim de ocorrência, depois ela vai fazer um exame de corpo de delito para ver o nível dessa lesão. Porque a responsabilização criminal pode ser feita seja por uma lesão leve, uma lesão grave ou uma lesão gravíssima. É preciso, diante desse cenário, que é um cenário novo e que está se expandindo, que se tome essa consciência de regulamentar o seu uso. Né, para a gente evitar situações mais graves, independente aí do contexto socioeconômico em que eu tenho uso dessas arminhas. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser.
SBT News. Notícias que você pode confiar.